E aí galera, eu sou o Nóbrega, beleza? Chegando aqui com mais um game no canal, lançamento fresquinho, Ride 4. É um jogo de moto, certo? Não sou muito especialista, mas vamos fazer o seguinte: vamos testar, vamos ver como que tá o game aí, beleza? Não é muito a minha praia, mas bora pro game aí. Olha a fera aí, olha que coisa linda, hein? Então, galera, ó, a gente está aqui no modo moto e piloto, tá? Eu vou mostrar para vocês a concessionária, na verdade, as concessionárias. Vou mostrar todas para vocês e todas as motos que a gente tem disponível aqui no game, beleza? Então, vamos lá. Vamos começar pelas marcas aqui, ó, Aprilia. Então, vamos lá. Vamos passando uma por uma para vocês darem aquela olhada, tá? Ó, Tuono V4100 Factory, ano 2019. Olha que coisa linda! Olha isso. A gente consegue girar a moto aqui para vocês darem uma olhada. Tem o preço dela ali do ladinho, tá vendo? Ó, se quiserem dar uma conferidinha no preço também. Lá em cima tem aceleração, velocidade final, condução, força de frenagem. Então aqui tem todos os dados da moto. Vamos passando. RS V4R. Aqui eu estou mostrando todas da marca. Opa! Estou mostrando todas da marca Aprilia, beleza? Isso aí, ó. Então, tem todos os dados ali. E se você quiser comprar aqui dentro do game, você tem o valor ali do lado, ó. Isso não é valor em dinheiro, tá, galera? É o que você consegue de crédito aqui no jogo. Olha lá, eu só tenho 37.407. Então, é impossível comprar essa moto no caso, né? Então, é isso aí. Sem contar que você pode personalizar todas, mudar a cor, fazer tudo de mudanças aqui. Temos outra Factory aqui, 1100, olha isso. Linda, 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 né? Então vamos lá. Essa aqui é uma Tuono V4100 também, ó. Opa! Também uma Factory, né? Cadê aqui? Essa. Que acabei errando os botões aqui. Tá, essa aqui ela já tem uma carenagem toda pintada mais cara de corrida, tá com o meu número 13, tá? Eu acabei colocando 13 quando é o meu número da sorte aí, para quem não sabe. Então acabei colocando quando eu já iniciei o game, talvez esteja o 13 aqui por isso, não sei se é isso. Vamos lá, próxima. Mais uma Factory, 1100. Também número 13 ali, ó, bonitinho. Olha que linda, hein? Vamos lá, próxima. Essa aqui é modificada para Endurance 2019 também, olha só. Cara, que coisa, as motos aqui são muito lindas. Então acabou a da Aprilia, nós vamos para Ducati. Monster 696 2014. Bonita, bonita, legal, preço ali do lado. Monster 1200S. Cara, as motos são espetaculares, né? É uma pena que eu sou uma negação pro game aqui, para esse tipo de jogo. Não consigo realmente. Eu fiz a primeira gameplay, eu vou deixar o card para vocês darem uma olhada, mas assim, vocês vão ver que eu penei bastante. Próxima, né? Uma Super Naked V4S, olha só. Cara, parece que não, mas se vocês notarem os detalhes de uma para outra são muito bacana. Agora a gente tem uma 916-94. Olha isso. 1994, hein? Linda, linda, linda. Esses aros aqui, no caso, as rodas douradas ali, deu um estilo totalmente diferente para ela, né? Uma 748, 1998. Ó, o ano que a minha filha nasceu, a mais velha. 1998. Bonita, hein? Olha isso. 68 mil. Então a gente passou agora essa aqui, 2006, já um pouco mais nova, 999R. Olha isso, cara, olha a cara dela, ela já tem uma cara de que é nervosa, hein? Ó, nossa, olha a frente aqui, bonito.
Aqui já é uma 998R 2002 Ducati. Cara, essas motos são fantásticas, né? E olha o valor lá, hein? Tem que jogar muito para comprar uma dessa aqui. Aqui já seria uma 1098R 2008, já vai subindo aqui o ano, né? Ela já vai dando uma mudada, a estilizada já vai dando aquela mudada mesmo, ó, Ducati. Muito legal. E na câmera aqui, ó, você pode dar um giro, você pode, tá vendo? Muito bacana. Vamos lá, próxima, 2006. Essa aqui, ela já tem uma pintura, tem um branco no meio, né? Como que é o nome aqui? Desmo Edsi RR. Caraca, até o nome é difícil aqui. Moto lendária tá escrito ali, ó. Galera, não sei nem falar esse nome aqui direito, hein? Deixem nos comentários aí o que vocês estão achando, beleza? E o que vocês acharam também do outro vídeo que eu fiz da gameplay inicial aqui no canal. 1299 Panigale S. Cara, essas motos são lindas demais. Eu fico babando. E olha só, mais babando mesmo, que além de não saber jogar jogo de moto, a minha área é mais carro também, tá? Panigale V4 2018, que já é mais nova, né? Já, né? Já muda um pouco. Agora, olha o valor, quase 300 mil aqui no game. No game. Próxima, Panigale V4R Ducati. Cara, essas motos Ducati são lindas demais, cara. Ducati Corse, é isso mesmo. Próxima, Monster 1200S modificada para corridas. Essa aqui já é 2019, ó. Olha o número 13 ali, que bacana. Como falei para vocês, número 13 é o meu número da sorte, tá? Eu uso para tudo. Para tudo mesmo. Cara, que moto fantástica. Vamos ver a próxima. É uma 998R modificada para corrida também. Moto lendária também, hein? É, o meu número 13 fica muito lindo aqui. Que isso? Brembo, moto lendária. Próxima. Modificada também para corrida. É uma 999R 2006. Número 13. Cara, que legal. Próxima. 1299 Panigale S. Modificada também para corrida. Olha isso, galera. Eu gostaria que vocês deixassem nos comentários, porque tem um pessoal que manja muito de moto. Então, fala alguma coisa também sobre as motos aí que vocês estão vendo. Comentem, sabe? Comentem aí e espalhem pelas redes sociais de vocês. Vamos para a próxima. Compartilhe o vídeo para quem curte moto. Mesmo assim, de repente não quer jogar, né? Olha lá. Uma 1098R modificada para Endurance. 13 também, o meu número tá sempre nelas aqui. Próxima, Panigale V4 modificada para Endurance também, ó, 2019, a gente já viu ela aqui, só que essa tá modificada para Endurance. Acabou da Ducati, que pena, tá coisa linda, hein? Vamos para a próxima marca, né? Honda. Então vamos para Honda, CB600 Hornet. Isso aqui é uma moto tradicionalíssima, né? A gente vê muito pela cidade, né? De cores diversas. Outra coisa, vocês podem tunar, vocês podem modificar as motos e mudar a cor das motos, tá? Uma NSR 250R 95. Essa aqui eu consigo comprar com os créditos que eu tenho. Olha lá. Pô, legal, hein? Bacana. Vamos para a próxima. NS 400R também, ó. 1985. Eu tenho um amigo, ele é DJ, tá? DJ Jereba. Jereba, um abraço para você. Parece que ele tem uma igual a essa, se eu não me engano, é a 400R. Ele, além de DJ, ele é também da aula de na autoescola, tá? Aula de carro e moto. Beleza pura. Vamos lá. Eita, essa aqui, olha isso. Moto lendária também. VFR 750R RC30, caraca, 1988. Até o nome dela é complexo, né? Mas vamos lá, hein? Coisa linda, hein? NR750 já é uma 1992. Cara, a Honda tem cada moto também que eu vou te contar, hein? Espetáculo, né? RVF 750 RC45. Essa é uma 1994.
também lindíssima. Ela segue um pouco, né, o estilo das outras que a gente já mostrou aqui. CBR-900RR Firebird. 92, olha isso. 92. Agora você imagina você pegar essas motos aqui e poder mudar a pintura, poder deixar do jeito que você gosta, né? CBR-600R RR, né? Essa também, principalmente aqui em Vinhedo, eu vejo, já vi e vejo bastante dessa aqui rodando por aqui. VTR-1000 SP1. Nossa, cara, olha que linda essa pintura aqui. Dados técnicos ali do lado, tá? Desempenho, do jeito que eu falei pra vocês, ó. Eu gostaria muito que quem entende, ou quem não entende também, desse seus comentários aí, compartilha com os amigos que curtem motos, né? CBR-1000RR Firebird. Essa já é uma 2005, né? Ela já dá uma mudada, né? Um pouco na cara dela também, olha isso. Caramba! CBR-1000RR Firebird, 2008. Linda, linda, linda. Ó. CBR-1000RR Firebird SP. Olha os aros dela e a suspensão ali toda dourada. Que lindo isso, hein? Galera, eu já tive uma moto, tá? Uma Twister amarela, 2009, 2010. Vendi ela com 3 mil quilômetros rodado, tá? Eu só trouxe ela da concessionária até um lavacar que eu tinha na época com estacionamento e de lá para casa. E vendi, tá bom? Então a minha experiência com moto não é das maiores. Olha a moto lendária aqui, a IC181. Essa moto, caraca, olha isso. Eu tô vendo a foto aqui. Essa tá com o número 2, deve ser uma tradição dele, sei lá, não tá com o meu número 13. Mas olha que moto. Essa moto eu nunca vi aqui pela cidade. Só em foto mesmo, hein? NS400R. Meu número 13 voltou. Caraca, velho, que linda. Vamos ver a próxima. É uma VFR 750R RC30. Essa aqui a gente já mostrou, né, de outras coisas, eu acho outro ano. Ou então essa é modificada para corrida, tá escrito ali, é uma 88. Tá, agora ele, na verdade, tá repetindo, só que tá mostrando as que foram modificadas para corrida, tá? Olha lá. Mais uma 600RR, próxima. Tá. Mais uma VTR 1000 modificada para corrida, a gente também já viu, né? Firebird modificada para corrida, tá? Eles repetem aqui as que foram modificadas para corrida, tá? Essa também, a gente já viu. Meu número 13, modificada para corrida. Agora vamos ver se mudou alguma coisa. Não, ainda continua, ó. VTR 1000 SP1 modificada para corrida. Lindíssima, né? Com essas cores aí. Ó lá, tá vendo? Tá repetindo, ó. A RC30 também modificada. Firebraid modificada para Endurance. 2008. Então eles dão uma repetida aqui, mas não deixa de tirar a graça, né? Das motos que são lindas. Honda acabou. Vamos para Kawasaki. Kawasaki KX450 Supermoto. Opa! Pulei aqui. Vamos lá, voltou. Um banquinho ali embaixo. Maneiro para segurar a moto em pé. 2019, hein? Legal essa aqui. Aqui já é uma Kawasaki 1100 dessas mais. Essa já. Um pouquinho diferente, né? Aqui na cidade eu já vi algumas também, ó. 1992, 1100, 1100 cilindradas, deve ser. Olha isso aqui. Essa aqui tem algumas também aqui na cidade, super lindo, ó. ZRX 1200R. Legal. ZXR 750. Tem um camarada que ele vai na minha loja, normalmente ele vai com uma dessa aqui. Ele para lá, fica todo mundo babando, tá? Pela moto dele. Essa aqui é uma 7RR. Não sei, a pintura dessa não gostei muito. Misturou um pouco ali a parte de trás com a da frente. A Ninja, né? Essa é uma acho que das mais conhecidas deles, né? Kawasaki Ninja. Olha isso. Bonita, bonita pra caramba. Vamos ver a frente? Lindíssima. Mais uma Ninja. Olha só. Esse verde predominante, né, na Kawasaki, né? Muito linda mesmo.
2005, todos os dados ali do lado direito, tá? Vamos passar para a próxima. Essa aqui toda preta, carenagem mais robusta, né? Dessa daqui, ó. Linda também. Outra Ninja. É, a gente não vê muito por aqui a preta, né? Mas as verdes mesmo. Essa já tem uma mistura, né? Do verde deles com o preto. É a ZXE10RSE também. Lindíssima, lindíssima. Aqui já predomina mais o verde da Kawasaki, ó. Uma frente um pouco mais esticada, tal. Essa eu não cheguei a ver nenhuma por aqui pela cidade ainda, não. Vamos para a próxima. Aqui já também predomina o verde, ó. Ninja 10RR. Linda, linda. Próxima, mais preta, mais moto lendária, né? Ó, também mais robusta a carenagem dela, tá vendo? Ó? Mistura um pouco das duas cores. Olha a frente dela. Linda, linda, né? Próxima, também outra Ninja H2R. Mistura também um pouco das duas cores aqui, ó. O verde tradicional mais o preto, né? Vamos ver. Próxima. Cara, essa deve ser uma moto lendária também, não? Não é lendária. Ó, o meu número 13 ali ficou espetacular, né? Olha isso. Que espetáculo mesmo, né? Modificada para corrida, o preto e o verde deles tem um toque de branco e cromado. Próxima. Tá. Agora acho que eles estão começando a dar aquela repetida com elas modificadas para corrida, tá? Então a gente vai ver muitas aí, ó. Repetida, modificada para corrida, 1,89. Mais uma também repetida, 96. Todas modificadas para corrida agora, tá vendo, ó? É isso aí, a ZX6R, 14R, também modificada para corrida. 10RR, modificada para corrida. Agora outra modificada para Endurance, a 750. Outra modificada para Endurance também, ó, é a 7RR. ZX10R, também modificada para Endurance. Tem uma propaganda da Motul ali embaixo, olha só, legal. Outra modificada para Endurance que a gente já mostrou, a 10RR. E acabou por aqui da Kawasaki. Vamos ver aqui. Agora temos umas aqui não tão conhecidas, né? Quer ver? Não sei quantas vão ter aqui, ó. Isso aqui seria o quê? Agusta, é isso? Não estou conseguindo ver direito aí, mas Agusta MV. Tem algumas aqui, hein? Brutale 800. Nossa, olha só, invocada essa moto, hein? Invocada, invocada, invocada mesmo. Olha só. Essas eu não conheço. 2016, né? Dificilmente a gente vê por aqui essas motos aqui na cidade, tá? E olha aqui em Vinhedo, eu vou te contar, hein? A galera aparece com as coisas aqui que realmente só tem fora, em outros países aí. Hashtag. Olha isso, cara. Olha a frente dessa moto. Caramba, é Agusta ou Acusta MV, uma coisa assim. Montadora italiana, se eu não me engano, apareceu aí, né? A Brutale 1000. Nossa senhora, que design fantástico. F4 750. Essa já parece muito com as motos da Honda, né? É Agusta mesmo, ó, tá sido bem grande ali, Agusta MV. Moto lendária, mas lembra muito as motos Honda dessa época aí. 675, F3 675, já 2019, já é uma moto mais recente, mais nova, né? F4000 Agô. Bacana pra caramba, essa eu não tinha visto ainda. Essas motos dessa marca aqui, né? F3 800, deve ser. 800 sempre um número. É ligado às cilindradas da moto, né? Sempre por aí, eu não entendo muito. Nossa, F4 Mamba, olha isso. Referente à Cobra Mamba, será? F4 mil ali, mil cilindradas ali, hein? Coisa linda, hein? Tamburini, F4 Tamburini. Bonita também, olha isso. Caramba!
E aqui seria F4 2019, já uma moto mais nova, né? Frente também bem linda ali, ó. Legal pra caramba. F4RR 312 1078 2009. 2009, legal, legal, hein? Bacana pra caramba essas motos dessa empresa aqui. F4RR. Não sei se já tá repetindo um pouco as motos com cores e anos diferentes, será? Não. Não sei, porque não aparece ali que ela tá modificada igual aparece nas outras montadoras. Vamos ver. Tá, agora tá aparecendo as modificadas. Então a gente já viu e tá aparecendo as que foram modificadas para a corrida, tá? Então vou começar a repetir agora, eu vou passar um pouco mais rápido. Olha o 13 da sorte ali. Three Agostini. Essa não tinha passado ainda não, hein? 500 cilindradas, ó, tem o número 1 ali, MV Agusta. Também lembra muito uma Honda, né, que eu mostrei aqui, número 2, eu acho, não foi isso? É que é tanta moto aqui. Modificar um F4 modificada para corrida. Legal. F4 modificada para endurance. Número 13 ali. Tá, dessa empresa aqui acabou. A gente já tem aí mais ou menos uns 20 minutos de gameplay, galera. Eu mostrei para vocês aqui, ó, Aprilia, Ducati, Honda, Kawasaki e mostrei essa MV, Agusta MV. Tem muito ainda aqui, ó. Tem muitas marcas, tá? Então eu vou dividir em duas ou três partes para o vídeo não ficar muito longo, beleza? Então, galera, seguinte, para quem tá gostando, para quem tá curtindo, quem tem um amigo que curte motos, que manja muito de motos, ou que não manja como eu também, compartilha. Fala para ele dar aí alguns detalhes, se ele entende, nos dá algumas dicas, falar sobre as motos aí, que é super importante, porque tem gente que eu sei que manja muito disso, entendeu? Entende bastante. Então vamos lá, compartilha aí, ativa o sininho, se inscreve no canal, que é onde ajuda a gente a trazer conteúdo de qualidade sempre aqui para vocês, beleza? Fui, volto com outra gameplay aí, parte 2, mostrando as motos do jogo Ride 4, que foi lançado hoje. Estamos jogando no Xbox One S, beleza? Galera, é isso aí. Fui e volto com gameplay desse game ou de outros aqui no canal. Até mais!